E bom, pessoal, eu estou aqui para trazer mais um vídeo para o canal. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou mostrar para vocês que o Natal tá chegando, né? E no Avakin Life, no Natal já tá preparado. Já tá preparado o Natal para o Avakin, pessoal. Já tá preparado. Natal no Avakin tá muito bonito, pessoal. Tá muito bonito. Natal no Avakin tá bacana demais. E por isso eu vou mostrar para vocês aí, meus amigos, para todos vocês aí no canal, nesse vídeo, o Natal no Avakin. Tudo arrumado pro Natal e tá tudo bonito, pessoal. Tudo bonito. Olha, tem aqui o boneco aqui de biscoito aqui, ó, de biscoito, né? Biscoito de Natal, olha só aí, ó. O biscoito de Natal. O biscoito de Natal aí, pessoal. E também tem aqui a rena aqui, né? A rena. Tem a rena do Papai Noel. A rena do Papai Noel com o trenó do Papai Noel. Aqui, ó. A rena do Papai Noel com o trenó do Papai Noel. Uma estátua do Papai Noel aqui, né? Ó. Estátua do Papai Noel. Aqui o saco de presente do Papai Noel aqui no chão, ó. O saco de presente. As caixas de presentes aqui de Natal. Viu, pessoal? Então, tá muito legal a decoração, pessoal. Tá muito legal. Dá pra vocês verem aqui que tá tudo novo aqui, feito no mapa aqui de Natal já, né? Mapa de Natal aí do Avakin. E todos podem ver, né? Todos podem ver. Se vocês clicarem pra visitar aqui o lugar pra poderem ver, vocês podem ver toda a decoração, todo decorado já, né? Decorado em Natal, pessoal. Decorado em Natal. Ó, eu vou mostrar pra vocês aqui o trenó, ó, o trenó. Vou mostrar o trenó pra vocês aí, ó, o trenó. Você pode sentar no trenó se quiser. Você pode sentar em dois. Duas pessoas podem sentar no trenó. Aí eu sentei no trenó, olha pra vocês verem aí, ó. E vocês viram aí também, pessoal? Eu tô usando uma fantasia do Super Noel. Super Noel. Tô usando a fantasia do Super Noel. É porque é Super Papai Noel, né, pessoal? É Super Papai Noel. Aí então a fantasia do Super Noel eu fiz ali na máquina de construção. Aí eu peguei hoje aqui, eu coletei a fantasia hoje pra poder mostrar pra vocês também aí, né, a fantasia. Olha que legal a minha fantasia do Super Noel. É, pessoal, o Natal tá chegando, pessoal. Falta pouco aí pra chegar o Natal. Então, eu, por isso, já tô aqui pra mostrar como é que tá ficando tudo de Natal aqui no Avakin. O Avakin tá muito bom, pessoal, tá muito bom. Tem muita coisa de Natal vindo pro Avakin já, né, pessoal? Bastante coisa de Natal vindo pro Avakin já. E é muito legal, eu gostei mesmo. É muito bonito. Então, pessoal, vou mostrar mais outras coisas pra vocês também. Aí, eu vou mostrar mais coisas, ó. Também veio aqui no de Natal aquele carro esportivo. Carro esportivo. Só que o carro esportivo ele vem embrulhado. Ele vem embrulhado numa caixa de presente, né? Então ele vem embrulhado numa caixa de presente. Então ele veio já na loja para as pessoas que quiserem comprar. Só que ele é um carro esportivo que você não pode tirar da caixa de presente, tá, pessoal? Ele só fica um carro embrulhado dentro da caixa de presente. Esse carro aqui. E, pessoal, também veio também a máquina de fumaça. Acho que a máquina de fumaça, não sei se já tinha antes, né? A máquina de fumaça de tripé aqui, ó. Máquina de fumaça de tripé. Muito da hora aí. Vai soltando fumaças. A máquina de fumaças de tripé. E também tem essas bolinhas aqui no canto aqui, né, pessoal? Olha só. Tem as bolinhas ali de Natal. Daquelas bolinhas que a gente coloca para decorar na árvore de Natal, né? Para decorar na árvore de Natal. Tem a máquina de bolhas aqui no canto também, ó. A máquina de bolhas aqui no canto soltando bastante bolhas aqui. A máquina de bolhas solta bastante bolhas. E tem um boneco de neve aqui no canto também que eu não mostrei ainda, né? Aí, ó. Aí, ó, boneco de neve feliz. Tem boneco de neve feliz aqui também. Olha só o boneco de neve, que bonito aqui, pessoal. Muito bonito, pessoal. Boneco de neve, decoração de boneco de neve feliz. Aí, ó. Viu, pessoal? Boneco de neve de Natal. Boneco de neve de Natal aí também no Avakin. No Avakin. Muito da hora, muito da hora. Com a... O boneco de neve tem uma touquinha aqui também, ó. Vocês viram, pessoal? Tem uma touquinha. O boneco de neve tem uma touquinha aqui e tem um cachecol, né? Um cachecol. É, tem a touquinha e tem um cachecol também. Muito da hora, hein, pessoal? Muito da hora, hein? E aqui mais estátuas de biscoito. Aqui do lado. E tem esse cogumelo aqui também, né? Esse cogumelo aqui não é o mesmo cogumelo que eu tenho naquela mansão lá, né? Não é o mesmo. Esse aqui é outro cogumelo.
outro cogumelo lá pra vocês verem aí. Esse cogumelo, ele é diferente, ele não é igual aquele lá. Ele solta uma meio que nem uma fumaça, né? Que nem uma fumaça, olha. Você pula nele e ele solta que nem uma fumaça ali, esse cogumelo. Então esse cogumelo aí, pessoal, é outro cogumelo. É outro cogumelo. Não é o mesmo cogumelo que eu tenho, não. Olha aí. Legal, né, pessoal? Da hora, da hora. É muito top mesmo. E também, pessoal, vamos ver o que mais que tem aqui na frente, ó. Ó, olha aqui, ó. Máquina de chiclete, né? Uma máquina de chiclete. E aqui na frente tem cavalinho de balanço de arco-íris. Aí se você... Vamos ver se dá pra sentar. Eu vou sentar pra vocês verem. Ó, dá pra sentar. Dá pra sentar pra vocês verem aqui, ó. Cavalinho de... É tipo um unicórnio, né? Um unicórnio, olha lá. É tipo um unicórnio esse aqui, pessoal. Um unicórnio. Você pode sentar nele e ele vai balançando, ó. Ele vai balançando. Cavalinho que balança. Unicórnio que balança, né? Um unicórnio que balança. Muito legal, pessoal. Top demais. Da hora também, né? Da hora também esse aqui, o unicórnio. O unicórnio. E também tem esses meio que igual docinho aqui do lado, olha. É igual os docinhos aqui do lado também, né? Os docinhos aí, muito da hora. Ah, vamos ver o que mais tem pra cá. Vamos lá, pessoal. Aí tem outra fumaça aqui, outra máquina, acho que é a mesma máquina daquele, só que com outra cor, pessoal. Com a cor amarelo. Uma máquina de fumaça que solta fumaças ali com a cor amarelo. Que, faz igual o desenho de coração ali também. Coração, desenho de corações. Muito legal. Fumaça de máquina de fumaça tripé rosa ali também. Legal demais também, da hora. Aí, pessoal. Aí que deu, vamos ver, ó. Vou mostrar aqui pra vocês a parte de dentro aqui, ó. Olha a parte de dentro aqui. Tem os OVNIs. Tem o banco de sentar aqui, pessoal. Tem o banco de sentar aqui também, ó. Bem legal, né? Bem legal. Se quiserem sentar, dá pra sentar também, ó. Funciona como você puder sentar aí, ó. Legal, né, pessoal? Da hora, da hora. Vou entrar aqui dentro pra vocês verem aqui dentro da casa aqui, ó. Dentro da casa aqui, ó. É, acho que dentro da casa é pra lá. É pra cá? É pra cá. Ó, tem mais uma... Aqui, ó. Tem uma árvore de Natal aqui, ó. Árvore de Natal. Uma árvore de Natal. O trenó aqui também, ó, pra você sentar. Só que esse trenó, ele não se mexe, tá bom, pessoal? É um trenó, só que é um trenó que fica parado. É um trenó que fica parado esse daqui. Aí esse trenó não se mexe, não. Mas é muito da hora, né, pessoal? É cheio de caixa de presente aqui atrás, ó. Cheio de caixa de presente aqui atrás do trenó aqui, ó. Muito legal, hein? Da hora. Natal aqui do Avaquim, pessoal. Tá muito top. Natal do Avaquim. Natal do Avaquim. Ó. Aqui dentro agora, ó, máquina de chiclete, um monte de coisa gostosa pra comer aqui na mesa, olha. Tem bolo de sobremesas, um monte de doces aqui. Ó, tá cheio de doce, hein, pessoal. Cheio de doce aqui. Aí, ó, mesa de jantar. Ó, flores aqui. Tender de Natal. E tem frango ali. Tem frango aqui, né? Um peru, é um peru esse aqui. Tem um peru assado aqui na mesa também, aí, ó. Um peru assado, né? Um peru assado aí, ó, o peru, pessoal, peru assado, ó, banquetes, tá tudo bom aqui mesmo, hein, gostei, tudo decorado aqui, muito bonito, pessoal, muito bonito, as sobremesas aqui, ó, mais uma árvore aqui, pessoal, olha que bonito, mais uma árvore aqui, epa, atravessei a árvore aqui, ó, olha lá, mais uma árvore, árvore de Natal rosa esse aqui, uma árvore de Natal rosa aqui, pessoal. Muito legal, muito da hora. Epa, pera aí. Vamos ver se eu volto pra lá. Fiquei preso aqui, vamos vir por aqui. É, por aqui, pronto, já saí. Aí, pessoal, mais uma árvore de Natal. Uma árvore de Natal rosa. Aí, aqui do lado tem mais uma mesinha aqui, ó. Mais uma mesa aqui pra você poder sentar. Com as cadeiras aqui, ó. Cadeiras coloridas. Cadeiras coloridas aí, pessoal. Bonito, da hora, da hora. Nossa, pessoal, bem legal, pessoal. Tudo bonito demais. Pro Natal aí já, pessoal. Olha a rena aí, ó. A rena aí, pessoal. A rena. A rena de balanço. Rena de balanço aí, ó. A rena de balanço aqui na casa aqui de Natal, pessoal. A rena de balanço aí. É, e o Super Noel tá aqui, né? O Super Noel tá aqui. Nossa, muito legal, pessoal. Tudo da hora demais pro Natal. Pro Natal, hein? Aí. Olha, pessoal. Então, aqui, muito legal. Aqui eu acho que é um... Epa, o que é isso aqui? É pra sentar, né, pessoal? Pra você poder sentar aí, olha só. Pra você poder sentar.
É como se fosse, acho que, um sofazinho, né? É igual um sofazinho, só que é de bolacha. Bolacha, né? Bolacha, olha. Parece bolacha mesmo, né? Aquelas bolachas lá recheadas, ó. É igual bolacha recheada. Igual bolacha recheada. Só que não é de comer, né, pessoal? Não é de comer. Imagina se fosse de comer. Aí eu comia. É. Árvore aqui, mais uma árvore. Bom, galera, agora então bora. Eu vou ver se eu mostro pra vocês o outro lugar aqui que tem aqui também. E é de Natal, pessoal. É de Natal também. Outro lugar de Natal que veio também, que é Feira do Inverno de Mr. Tony. É, vamos lá, eu vou clicar pra nós lá então. Vamos lá, pessoal. Que veio de Natal também, tá, pessoal? Esse aqui é outra coisa de Natal que veio. Pro nosso uma vaquinha aí, pessoal. Vamos lá. Aqui é, tem trenzinho, hein, pessoal? Tem trenzinho ali, tem trenzinho. Ó, vamos lá. Ó, já estamos aqui então, pessoal. Olha só que legal, ó. Chegamos, chegamos, ó. Nossa, é tudo bonito, mano. Tudo bonito. Tá vendo, pessoal? Como é bonito aqui? Olha só que bonito. Ó, os bonequinhos de neve aqui. Boneco de neve, que é um bonequinho de neve. Ó, que legal. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, dá pra pegar neve, ó. Pegar, largar a neve, ó. Eu tô segurando uma neve na mão, uma bolinha de neve, né? É, eu acho que é pra poder montar boneco, pessoal. Pra poder montar boneco. Aí eu posso poder montar boneco. Nossa, que legal, legal. Da hora, da hora. Aí tem uma menina que tá segurando ali também, ó. Ó, legal, legal. E também aqui do lado que eu ia mostrar pra vocês ali, ó. Olha o que eu falei aqui. Tem um carrossel. Tem um carrossel, né? Um carrossel, ó. Olha o carrossel aqui, pessoal. O carrossel. Tá vendo o carrossel aí, pessoal? O carrossel. Falei aí que tem um carrossel também. Muito legal. Olha só. Carrossel de renas, na verdade, né? A renas, olha lá. Carrossel de renas. Ah, só não consigo ir. Será que não pode ir aqui? Ah, beleza então, né? Aí tem um carrossel de renas ali. Muito legal. Da hora demais, pessoal. Aí sim, né? Natal numa vaquinha, hein? Natal numa vaquinha. O Natal aí do vaquinha já tá pronto, pessoal. Já tá pronto já. Tudo preparado pro Natal. Produtos refrigerados aqui. Legal. Aqui tem uma mesinha aqui para você poder sentar. Mais bolinhas aqui dela, de bolinha de neve. Bolinha de neve. Ó, o boneco de neve. Outro boneco de neve aqui, olha só. O outro boneco de neve aqui também, ó. Muito da hora, hein? Legal. Da hora, pessoal. Olha uma árvore aqui, árvore de Natal. Tem uma árvore de Natal aqui, né? Com um monte de caixa de presente aqui na frente. Cheio de caixa de presente aqui. Nossa, muito legal, pessoal. Da hora, hein? E essa árvore aqui é grande, hein? É uma árvore grande essa aqui. Árvore de Natal, tudo arrumado, tudo arrumado. Bem arrumado aí, pessoal. Aí. Aí sim, pessoal. Epa, você pode jogar balinha de neve? Será, hein? A menina jogou balinha de neve em mim. Vamos ver se pode jogar balinha de neve aqui. Vamos ver se funciona pra mim jogar. Vou tentar jogar bolinha de neve. Vamos ver. Um é daqui? Ah, é daqui. Deixa eu ver se é daqui. Ah, as bolinhas de neve, só que elas são compradas. Entendi. As bolinhas de neve são compradas. Vamos ver, eu vou comprar um pouco algumas aqui, ó. Tem de gemas, tem de alguma coisa. Eu vou comprar essas de gemas aqui. Eu vou comprar essas de gemas aqui. Ah, bolinha de neve, ó. Tô com uma bolinha, então vou tentar. Eu posso tentar atacar daí, ó. Vamos ver. Ah, arremessar aí, arremessar. Aí. Arremessei, arremessei na menina ali. Aí, joguei balinha de neve na menina. Nossa, dá pra jogar mesmo, gente. Ó. Ó. Joguei, joguei. Toma balinha de neve. Toma balinha de neve. Você que tá jogando balinha de neve em todo mundo. Tá se vestido de Mamãe Noel aí. Tá se vestido de Mamãe Noel aí, ó. Balinha de neve pra você. É, essa menina aqui também, ó. Rafaela, ó. Toma, Rafaela. Pra você, Rafaela. Pra você. Balinha de neve. Balinha de neve. Ah, viu, pessoal? Você pode usar balinha de neve aqui, ó. Só usar alguns lava-coisas ou algumas gemas que você tem. Aí você pode jogar balinha de neve. Jogar balinha de neve daí. Aí, pessoal. Muito legal, hein? Ó. Acertou a menina. Nossa, acertou certinho. Aí, pessoal. Bom, então acho que eu vou ver se eu termino o vídeo por aqui, então. Vou terminar o vídeo por aqui. E que Deus abençoe a todos vocês aí. Deus abençoe você, Deus abençoe sua família.
Deus abençoe a todos aí. E obrigado, obrigado a todo mundo que assiste os vídeos meus aí no YouTube. Sempre tá conosco aí, né? E pra quem não é inscrito, que se inscreva no canal aí pra dar aquela forcinha, aquela ajudada. E também dá o like, ativa o sininho para não perder os vídeos das notificações no YouTube. E pessoal, então eu vou terminar o vídeo por aqui. Deus abençoe você e sua família. Tenha aí um feliz, feliz quarta-feira para todos, que hoje é quarta-feira. Feliz quarta-feira, feliz quarta-feira. E Natal tá chegando. É isso aí, pessoal. Tchau, tchau.